cagas cuantas veces. Independientemente de cagar una mucha y toma. Mas mulher que mulher não caga, sabe? Defeca. Posso cagar duas vezes. Cagar é o quê? Vamos se mentir porque. Você já cagou na rua? A mulher não caga. Mulher só defeca. Cagar na rua, tá indo uma banda apertada. Apertado, né? Manda. Tempo fofinho do Quintela, cagava a mãe lá. Wilson fez um belo. Não vai pé, bateu na rua. Só fez a curva, agarrou a banada. Já. Não vai chegar. E tem que ser rápido. Tá, você não me pediu que é pra entrar na minha casa. Tem que ser rápido. Não, não, não. Não, não. Mr. Nore. Deixa um lá, Nara, o ex-fulano. Descansa em paz. Vai da Julinha e da Zarada. Você vai da Julinha. É, cara. Da moda.